embaçada? Ficou embaçada ele. Limpa a tela. Nossa! Maria, 1 quilo. Nossa! Faz escândalo, não, cara. Pega o passaguá. Daí. Arranca. Oh, rapaz, o larguinho. O larguinho, como sempre, tem que pegar o maior, olha. Olha o larguinho, gente. Olha o larguinho, cara. Olha o larguinho, gente. Como que nós vamos embora agora, Igor? Não tem como não. Maria, que rasgado. Toma, Igor. O filho é teu. Poxa. Dá 1 quilo? É um flash. Dá mais, cara? É um flash. Quase 2 quilos. Vou tirar umas fotos legais agora, né? Nossa. Tira ele aí. Tira. Flechão, cara. Flash. Um troféu, Igor. Você pegou. Tá aí. Nossa, Thiago. Tá doido. Cara, o bicho é pesado, hein? Você não sabe o que é coisa boa de pescar, não, Igor. Galera, desse tamanhozinho aqui, soltamos muitos hoje. Flechinha, vai pra vida aí, flechinha. Oh, tá dando um salto aí.